Há uma banalização do diagnóstico hoje? Não. Porque está mais popular, nós estamos falando em programas, de vários programas disso. E, então, hoje, qualquer um fala: ah, você tem TDAH, tem TDAH. Tem isso, não? Banalização do diagnóstico? Pode acontecer. Se você for pesquisar ali na Faria Lima, é, deve ter muita gente achando que tem, tomando remédio para um rendimento melhor ou para ficar mais acordado. Se você for para a área com menos acesso, a... A situação, o diagnóstico é sub-diagnosticado. É sub Eu fiz um levantamento há uns quatro anos, infelizmente não publiquei, do consumo de remédios estimulantes, dos três que tinham na época, em, através de dados que as empresas forneceram. E a ideia de quanto que teria de pessoas por incidência, adulta é menos que aqueles 5,29% que eu falei, mas fazendo a, a, a. de quantas pessoas teriam e quanto teve o consumo, era muito menos do que teria de diagnóstico de TDAH. Então, a mídia principalmente, mas foi muito mais há 15 anos atrás, 12 anos atrás, é que levantando esse problema do hiperdiagnóstico. Eu acho que. É, Ainda temos, principalmente na rede pública, um subdiagnóstico. É um problema de saúde pública isso, a falta do acesso dessas pessoas mais pobres de ir a um, procurar um médico, de conseguir um tratamento adequado. Então, não acredito no hiperdiagnóstico. Pode ter Entendi. uma exigência maior dos pais. Querendo que a criança tenha um super resultado, e às vezes até falsear os dados na hora de você fazer uma história clínica, que é muito importante. Da Por criança. isso que a gente não pode ter pressa em fazer o diagnóstico, a gente tem que ter calma. E se você não conseguiu em duas horas, duas horas e meia de consulta, vai usar mais duas e mais duas para definir. Então, não é tão difícil de errar esse diagnóstico, de você rotular alguém de TDAH sem ele ter. Mas o problema maior é o subdiagnóstico, não é o hiperdiagnóstico.